área de mesoclínica. Hoje eu estou com o Dr. Tadeu Martins e é impossível nós não falarmos dos peelings. Dr. Tadeu, eu encontrei uma cliente sua aqui na recepção, gente, e ela fez o peeling de fenol, encantadíssima com o peeling de fenol. Não é? Aquele 80%, é isso? 88%, quase 90%. Quase 90%. Super encantada com peeling de fenol. Então, eu acho que é impossível a gente não falar dos peelings hoje, No inverno nós temos que falar de peeling. É, porque é uma coisa boa para fazer, a gente não faz nenhuma intervenção mais séria, não é? Uma intervenção tipo uma cirurgia plástica, uma coisa assim. Não tem internação e o resultado é incrível. Eu sempre digo que eu faço várias coisas no campo da estética e eu gosto de frisar que o peeling de fenol é o meu melhor produto. Eu não tem nada que se compare em rejuvenescimento, em desaparecimento das rugas, mandar as rugas embora. Eu não conheço nada que se compare a um peeling. Pois é, eu até já falei pro Dr. Tadeu que eu vou ter que me dar uns 15 dias de férias para poder fazer o de fenol 88, porque o light eu já fiz e foi tranquilíssimo, o resultado foi maravilhoso, mas imagina, se o light já é maravilhoso, imagina o 88%. O 88 ele tem uma peculiaridade de ter efeito lift, então não é só apagar as rugas, também dá uma encolhidinha na pele. Pois é, quais são os benefícios do 88? Ele apaga rugas. Apaga rugas. Ele faz efeito lift. Ele tira as manchas, ele rejuvenesce a pele. O Dr. Yoram, que lá de Tel Aviv, que foi o mentor deste peeling que eu falo, que se chama Exoderme, ele fez análise da pele, análise microscópica da pele. Sim. Comparando a pele pós-peeling de uma pessoa que tinha 70 anos a uma menina. A reorganização do colágeno é incrível. Então, além de dar o resultado de tirar as rugas, mas fica com a pele com qualidade de pele nova. Claro. Então tem o viço da pele e nova. E daí a pele começa com aquele envelhecimento gradual também, como era antes. Tem que começar tudo de novo. Tudo de novo. Ele é um peeling simples de fazer. É possível fazer, como nós fazemos, com anestesia local. Tá. Você faz um pequeno preparo. Antes eu fazia um preparo de 30 dias usando ácido retinóico para deixar a pele mais fina. Hoje, se tu chegares aqui hoje, eu quero fazer um peeling a semana que vem, a gente passa para as esteticistas, elas fazem uma esfoliação e um peeling de cristal. Tudo isso aqui dentro da clínica mesmo. Tudo isso aqui dentro. Tá. Então, ele funciona como pré-peeling. Ao invés de ficar passando ácido retinóico por 30 dias, faz isso em 2 dias. Em uma aplicação, esfoliação e peeling de cristal. E na outra semana a gente já pode fazer. Que maravilha. Já pode fazer. A pele está preparadíssima. Então, aí, no dia que chega, a gente faz uma anestesia local. É só uma aplicação? É só uma aplicação. Tá, porque light é mais de uma. É mais de uma. O fenol light é uma, duas ou três. Tá. Que é o Universal Peel. Se alguém quiser olhar o Universal Peel, pesquisar, coloca lá no Google Universal Peel, que vão ver lá. Tem inclusive uma demonstração do peeling, de como se realiza. Uma demonstração dos produtores, né, de quem manipula o peeling. Sim. Tá. Bom, mas o fenol profundo, ele consta de preparo, anestesia local, limpeza com um desengordurante bem potente para tirar toda a gordurinha da pele. O peeling é aplicado com cotonete. Tá. Em cada ruguinha se passa 10, 15, 20 vezes dentro de cada ruguinha o material fenol com o cotonete. Terminou de aplicar em todo o rosto, se passa um gel. Este gel contém xilocaína, que é um anestésico local, e se passa o gel em todo o rosto,
seca com o secador frio e ele se transforma numa película plástica. É tipo quase uma máscara. É uma máscara, fica uma máscara plastificada, igual aquela que tu viste nessa paciente que estava saindo, que recém tinha feito peeling. E que fez o peeling e conversou com a Carmen meia hora. Sim, indo embora de Uber. Normal. Meia hora depois de ter feito o procedimento. Aí ela vai para casa, ela vai fazer só as pequenas atividades, pode eventualmente aquecer um leite, vai se alimentar mais líquido e pastoso para não abrir muito a boca, para não rachar, né, porque se forma uma crosta. Isso durante esses 15 dias que não, tá. Isso aí são 7 dias. 7 dias. No sétimo dia passa um óleo mineral. Esse óleo mineral penetra através da crosta que já se formou, isso é a pele, entre a pele nova e a pele que morreu. Claro. Tá? E vai havendo uma descamação. Então essa pele que morreu, ela vem junto com a máscara. Ela vem junto com a máscara, exatamente. Tá. Ela se liquefaz com o fenol. E imediatamente, no terceiro, segundo dia, já tem formação. No sexto dia, nós já temos toda a pele produzida embaixo da máscara. Né? E aí, com esse óleo mineral, há uma descamação completa. O rosto vai ficar cor-de-rosa. As pessoas bem clarinhas vão ficar mais vermelhas. As pessoas mais escuras vão ficar menos vermelhas, proporcional. Como se tivesse tomado um sol. Isso, como se tivesse tomado um sol. Está bem vermelha, a pele está sensível. Vai utilizar um creme protetor. Tá? Então, no décimo dia, nós já temos a nossa paciente com pele nova. Está vermelha? Está. Mas ela pode já... Mas muito menos traumático do que uma é muito menos. Eu tenho pacientes que com 8, 9 dias, já estavam na sua atividade. Usando o quê? Usando uma base bem cremosa para deixar, para tirar aquela a impressão da vermelhidão. Claro. O rosto um pouquinho inchado. Mas dependendo da atividade, é possível. Mas nada que vai te impedir de fazer. Não. Eu sempre recomendo, as pessoas são mais sensíveis, menos sensíveis, eu sempre recomendo assim, te dar um tempo de 15 dias, tá? que fica mais tranquilo. Mas se a pessoa for uma pessoa mais determinada, de 8 a 10 dias já possível voltar para suas atividades. Tem melhor, é animador, não é, gente? Marque já a sua hora para fazer um peeling de fenol, ó, e rejuvenescer muitos anos. Eu estou falando com o Dr. Tadeu Martins, direto aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27, e semana que vem a gente volta.